Nunca pega. Boa tarde, jornalistas. Boa tarde, no telespectadores que no radio ouvintes. Nós estamos mais um gás para poder dar no diário epidemiológico. Não me se fala voz com a... e cá tem nada de novo nesse momento, porque o laboratório não processa dados dia ontem com dia hoje. Então, não está... Pido sinceras desculpas. Gente do Laboratório Nacional permite para não fazer uma conferência de imprensa para poder atualizar dados às 6 horas de tarde. Então, sendo assim, eles é cá acabar fazer trabalhos, tudo que é entregado, a voz não na combina às 6 horas de tarde, para não encontrar na mesma sala, para não poder fazer atualização de dados epidemiológicos na dia de hoje. Obrigado por tudo e isso que não tem para falar. Quer dizer, como é mantém 50? E, naturalmente, mantém 50. Não tem esperança como ainda continua mantém aqui cifras. No entanto, o laboratório hoje não faz que trabalho de colheita de 2 dias, mas não por 6 horas tarde está em condições de dar os resultados. Muito obrigado.